Coroa de São Remígio, Piauí, 28 de junho do ano de 2025. E as fogueiras de São Pedro já estão acesas aqui no nosso amado lugar. Aqui o rancho da família Bior. E aqui a nossa fogueira. Esperando aqui o nosso pescador para trazer aqui o nosso sardião para ser assado na fogueira. Tia Gemite, Pepé, faltam vocês aqui, viu? Para comer esse sardião assado na fogueira. Quem é da coroa é nobre.